quê? Versão brasileira BKS. Porque isso foi acontecer logo com a minha mãe. Porque isso tá acontecendo comigo. Eu só tenho ela. E agora? O que vai ser de mim sem ela? Jonas? Você não pode passar o dia todo dentro de casa, meu filho. Mãe? É você mesmo? Mas é claro que sou eu. Quem mais poderia ser? Eu sabia que você estava bem, mamãe. Mas é claro que eu estou bem. Por que está tão preocupado, amorzinho da mamãe? É porque eu pensei que você não estava bem. Eu fiquei preocupado. Eu fiquei com medo de te perder. Não seja bobo, Jonas. Eu estou muito bem. Mas quem não vai ficar bem, mocinho, é você se continuar o dia todo dentro de casa. Você tem que sair, tem que se divertir, tem que ter amigos. E o mais importante, você não pode deixar de fazer os seus desafios. Senão, os seus amigos vão deixar de gostar de você. E não queremos isso, né, meu bem? Mas, mãe, você não disse que... Não seja bobo, Jonas. Vai pegar logo o seu celular e descobrir mais desafios. Mas... Minha mãe tá estranha. Não dá pra entender ela. Ela falou que não era pra eu fazer mais desafios. Não era mais pra eu pegar no celular. Que estranho. Mas tudo bem, ela falou então. Sabe qual é o desafio de hoje? Cuspir no professor chato que chamou a sua atenção. O quê? Vai ser sua prova de coragem. Não! Eu não vou fazer isso. Não. Jonas, vem aqui fora, Jonas. Mãe? É você? Eu acabei de falar com você agora, mãe. Eu não vou fazer essa maldade, mãe. Alguém sabe onde o Jonas mora? Acho que eu sei. Calma. O que vamos fazer quando chegarmos lá? Ele não é nosso inimigo. Ele é amigo daquele cara. Não, ele tá sendo controlado. O mal nos tenta o tempo todo. E por que ele não resiste? Porque ele não conhece a palavra. Ele não conhece a Deus. Quando não conhecemos a Deus, é fácil de sermos tentados. E o que vamos fazer? Podemos levar a palavra a ele. Sim, vocês podem. Estenda suas mãos, Sarah. Você bate e a porta se abre. Você pede e é atendido. Ele precisa da palavra de Deus. Não, eu não posso continuar com os desafios. Eu não vou ter coragem de cuspir na cara do professor. Ai! E aí, cara, como é que você tá? Eu tô bem, mas a minha mãe... Eu fiquei sabendo. Saiba que eu sou seu único amigo. E eu tenho que te contar uma coisa. O que aconteceu? Eu vim do hospital agora. A sua mãe morreu. Não! Isso é mentira! Ela falou comigo agora! Pode ser o fantasma dela querendo te dar algum recado. Mas... Ela disse pra eu continuar com os desafios que ela mesma tinha mandado eu não fazer mais. Ela não quer que você fique sozinho agora que ela se foi. Deve ser só por isso. Não! Não pode ser! Olha ele lá! Jonas! Jonas, para! O que vocês querem? Falar com você. Uhum. O que aconteceu? A minha mãe morreu. O quê? Ela sofreu um acidente e foi culpa minha. Mas aí o fantasma dela apareceu pra mim. E mandou eu continuar fazendo os desafios. Como você sabe que ela morreu? Deve ter ido pro hospital. Mas eu vi o fantasma. Fantasmas não existem. Na Bíblia diz que os mortos não sabem de nada. Eles estão em um breve descanso. Mas eu vi! Você precisa se acalmar. Nós vamos te ajudar. Aqueles pirralhos intrometidos vão estragar nossos planos. Não se eu puder evitar.
É hora da Joana Falsa entrar em ação. Ótima ideia, serpente. Pode deixar comigo. Transformar! Bem melhor agora. Agora vamos bancar a mamãe boazinha. Jonas! Jonas! Olha eu aqui. Vem aqui, meu querido. Mãe, você voltou? Eu já tô indo, mãe. Jonas, não dê ouvidos a ela. Ela não é sua mãe, Jonas. Eu já tô indo, mãe. Jonas, você tem que nos ouvir. Ela não é a sua mãe. Ele parece estar sendo hipnotizado por ela. Deve ser o poder da serpente. Eu já tô indo, mãe. Ele não vai parar. Para, Jonas. Jonas, não dê ouvidos a eles. Eu morri e vim te dar um recado. Mãe, você voltou? Mas é claro que eu voltei. É mentira! Os mortos não voltam! Cala a boca, menina! Você não sabe de nada! Jonas, meu amorzinho! A mamãe voltou por você! Vem aqui, amorzinho da mamãe, vem! Não vou deixar você enganar o Jonas! Você não é a mãe dele! E por acaso é você que vai me impedir, garotinha! Hein? Não temerei mal algum, porque tu estás comigo! Não! Ai, mais uma vez vocês se metendo aonde não são chamados. Se eu pudesse, destruía vocês agora mesmo. Não podemos destruí-los, pois eles estão sendo protegidos por Deus. Tá. E o que você sugere, serpente? O Jonas não acredita em Deus. Então, ele não conseguirá resistir ao meu veneno. Muito bem pensado, serpente. O que está acontecendo? Não se preocupa, nós cuidamos disso. Mas eu pensei que era minha mãe. Na Bíblia está escrito: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Agora que você acabou de conhecer a face do mal, você não precisa mais fazer nenhum desafio. Cuidado! Ele está se aproximando! Fica longe de mim! Jonas, não se afaste! Tarde demais. Tente me impedir se for capaz. Picada paralisante! Pra onde ele foi? Tô bem aqui, garotinha. Não pode ser. Você foi fraca. Não conseguiu proteger o garoto. A culpa é toda sua. Jonas! O que você fez com ele, serpente? Será que ele morreu? Não, não. Eu devia ter protegido ele, não. Sara, se acalma. A culpa é toda minha. Não, não, não. É tudo culpa minha, não. Se acalma, Sara. A culpa não foi sua. Foi sim. Eu devia ter protegido ele. A culpa é minha. Agora que a semente da dúvida foi plantada na cabeça da menina, é hora de atacarmos. Pois a fé dela está enfraquecida e ela não conseguirá resistir ao nosso ataque. Preparem-se. Vocês serão os próximos. Ele vai atacar. Precisamos proteger a Sara. Picada da serpente! Não temerei mal algum, porque tu estás comigo. Você não vai machucar a Sara. Parece que finalmente eu vou me divertir um pouco. Ele é muito forte, mas se atacarmos juntos, podemos vencê-lo. Não! Você precisa ficar aqui pra ajudar a Sara. Vamos precisar dela pra vencer um serpente. Fala pra ela que Deus é bom e que Ele a ama. Pra que ela se sinta amada e fortaleça sua fé em Deus. Enquanto isso, eu vou enfrentar o serpente. Você não vai conseguir vencê-lo sozinho, Pedro. Nunca estaremos sozinhos, Lucas. Deus sempre estará com a gente. Creia! Eu creio. Cuida da Sara. Pode deixar. Eu vou cuidar dela. Serpente, a sua luta agora é comigo. Não vou deixar você machucar os meus amigos. Senhor, me dá forças para vencer o mal e me reveste com a tua armadura. Seja o Senhor o meu escudo, pois em ti confio. Minha espada, seja a tua palavra verdadeira para enfrentar a língua mentirosa da serpente, que tenta a todo momento enfraquecer a nossa fé. Vai na minha frente, pois contigo nada temerei.
Se prepara, serpente! Punho da Serpente! Você não pode me vencer, serpente! Eu sou mais forte que você! Ah, é verdade! Você é o mais forte, o mais rápido e o mais poderoso. Isso mesmo! Por isso que você nunca vai conseguir me vencer! Hã? É claro que não! Não conseguiria derrotá-lo com todo esse poder que você tem. Mas você vai precisar dos seus amigos pra me derrotar, não acha? Deixa meus amigos fora disso! Eu tenho a força e todo o poder que preciso pra derrotá-lo sozinho! Ah, é? Então me prova que você é tão poderoso assim. Foi você que pediu, serpente! E vou reunir todo o meu poder em um único ataque! Esse será o seu fim, serpente! Espada da Palavra! Hã? O que aconteceu? Por que não tá saindo nada? Agora eu tenho todos os quatro sentimentos que compõem o meu poder. O medo, a dúvida, a culpa e principalmente o orgulho. E eu agora usarei o truque da serpente e vocês não conseguirão resistir ao meu ataque. Senhor, estamos fracos e sem força para lutar. Em nome de Jesus, nos proteja! Punho da Serpente! Você não tem permissão para ferir os escolhidos de Deus! Uriel? Que o Senhor te repreenda! Defensores, o Serpente ainda não foi derrotado. Vocês precisam levantar e lutar. Mas como podemos vencê-lo? Eu tentei invocar o poder da Espada da Palavra e não funcionou! Não funcionou porque você encheu seu coração de orgulho, invocando poder pelo seu próprio nome. Só o nome de Jesus é digno de toda a honra, toda a glória e todo o poder. Deus ama os humildes e aqueles que colocam o nome de Deus em primeiro lugar. Sara, não se culpe. Deus a ama. Mas o Jonas se machucou porque eu não consegui protegê-lo. A culpa foi minha. O Jonas está bem, Sara. Ele só está sob o efeito paralisante da serpente. Como ele não estava revestido da armadura de Deus, ficou vulnerável à picada da serpente. Lucas, a dúvida é a ausência da fé. Entrega teus caminhos ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Defensores, vocês são os escolhidos de Deus, pois todo aquele que recebe a Jesus como seu legítimo e único Salvador, a esse lhes dá o poder de ser chamado filhos de Deus, pois os filhos de Deus nunca serão vencidos pelas trevas. Defensores, lembrem-se do que está escrito no livro de Mateus, capítulo 18, versículos 19 e 20. Uriel, não vá embora! Você precisa derrotar o serpente! Defensores, ele não é muito forte. Deus é mais poderoso. Essa luta já tem um vencedor. Mas o que está escrito em Mateus, capítulo 18, versículo 19 e 20? Lembrei. Em verdade vos digo que, se duas pessoas na terra concordarem na mesma coisa e pedirem em nome de Jesus, será atendido por Deus que está nos céus. Porque se estiverem dois ou três reunidos em nome de Jesus, ali eu estarei. Senhor, sei que muitas vezes sou orgulhoso e acho que posso fazer tudo sozinho. Me perdoa. Em nome de Jesus, Senhor, transforma meu coração orgulhoso e me dá um coração humilde, Senhor, para que eu possa confiar somente em Ti, não nas minhas próprias forças. Senhor, me perdoa por duvidar da Tua proteção, pois o Senhor nunca me abandonou. Em nome de Jesus, renova minha fé em Ti e me ensine a confiar somente em Ti, Senhor. Jesus, me ajuda a lembrar que sou valiosa e amada, independentemente dos meus erros ou falhas. Tira toda a culpa do meu coração e restaura nossas forças para que, em Teu nome, juntos possamos vencer o mal. Amém. Amém. Defensores, em nome de Jesus, é hora de vencer o mal.
Não temerei mal algum, porque tu estás comigo! Eu creio! Eu vejo que a fé de vocês foi renovada, mas dessa vez eu vou usar o meu ataque mais poderoso. E vocês não vão conseguir resistir! Dessa vez não lutaremos sozinhos, serpente! Deus está com a gente, porque juntos somos mais fortes! Defensores, em nome de Deus, vamos vencer a serpente! Todos juntos, ataque! Não será tão fácil assim! Serpente mentirosa, ataque os defensores e enfraqueça-os com uma grande mentira! Rajada da serpente! Somos de Deus! Serpente desviou. O que vamos fazer? A única arma capaz de vencer a serpente é a espada da palavra verdadeira. Mas eu tentei usar e não funcionou. E se dessa vez? Tenha fé, Pedro. Deus está com a gente. Pedro, eu e o Lucas vamos distrair a serpente. E o resto é com você. Combinado. Minha serpente é rápida demais pra vocês. Vocês não podem me vencer. É o que veremos, serpente. Eu ataco pela direita. E eu pela esquerda. E eu distraio ela pela frente. Vão, agora! Vocês não vão escapar! Não se esqueça de mim, serpente. Você será a primeira. Rajada da Escudo serpente! Da fé! Lucas, agora! Deixa comigo! Armadura da Justiça! Yeah! Pedro, agora! Em nome de Jesus, somos mais que vencedores! Espada da Palavra! Não acredito! Acabou, serpente! Nunca acaba. Eu não vou deixar a mãe do Jonas viver. O que será que ele quis dizer? Eu não sei, mas vamos descobrir isso juntos, certo? Certo. Vocês ouviram o que ele disse? Jonas! Você tá bem? Eu tô bem, mas ele disse que a minha mãe vai morrer. Não é verdade. Sua mãe vai ficar boa. E se ela não ficar? Lembra que nada é impossível pra Deus. Essa Bíblia é pra você, Jonas. Mas o que eu faço com isso? Você precisa ler a palavra de Deus pra fortalecer a sua fé. E com certeza Deus vai salvar a sua mãe. Tudo bem, eu creio. Amém. Nós vamos até o hospital saber a verdade, tudo bem? Tudo bem. Vamos!